take it all back. I just wanna make this thing last, but we're running out of time. We were doing alright. Bom, galera, é isso mesmo que vocês estão vendo. Aeroporto de Florianópolis. Eu estou indo com meu amigo Leandro. E aí, galera, beleza? Obrigado por você ter, né, falado pra sua família lá em Brasília, né? Sim. A gente vai pra lá pra ver se eu consigo um lugar lá, né, mano? É. Eu tô fugido, né, mano? Tá fugido, na né? verdade, eu tô uns dias, né, de... Pô, porque não tá entendendo nada. Eu tô uns dias de liberado da gaiola lá, galera. Aí aconteceu. O Lele aqui falou que tem um lugar lá em Brasília, que tem uma casa lá que eles não estão usando. Ele falou pra mim ficar uns dias lá pra ver se baixa poeira aqui, pra não precisar me apresentar ali na marinha. Eu não quero assumir B.O. de ninguém. Ó, quem fez o B.O. que se dane. Fez, né? Eu tava junto, mas eu não quero ir assumir. Então, né, se for lá em casa, não vou estar lá. Então a gente tá pegando um voo aqui, vai pegar a primeira vez que o Lele vai voar de avião. E eu consegui, galera. Por incrível que pareça. Vocês estão vendo aquele lixeiro ali, ó? Mano, eu consegui uma passagem no lixeiro. E eu vi. Eu consegui, velho. O empresário falou assim, pô, não vai dar tempo, não sei o quê. Tacou a passagem e vazou. E bem na hora. Aí aconteceu, deu pra nós trocar, galera. E eu estou com a minha mochila. Ah, não é essa. Essa aqui, ó. Pronta. E hoje a gente vai voar de avião. Seja que Deus quiser, boa sorte pra nós. Vamos com Deus. Este voo é operado pela Latam Airlines Brasil. Dentro do avião, somos regidos pelos regulamentos do nosso país. Por isso, lembramos que o uso de máscaras é obrigatório. Durante a descida, darei informações complementares. Grato pela atenção, voare Latam. População pode ser automática, eu cheguei a confirmar. Tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajustem-o ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira.
As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem o elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um assento flutuante, retirem-no da poltrona, abracem e segure nas alças, conforme indicado no cartão de segurança. Se for um colete salva-vidas, ele estará localizado embaixo do seu assento. Retirem-no da embalagem, passem-no sobre a cabeça, ajustem-no ao corpo e prendam as alças na cintura. Ao sair do avião, inflem o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Essas e outras informações estão indicadas no cartão de segurança no bolsão à sua frente. Muito obrigada. You can find all this information in the safety card located in the seat pocket in front of you. Thank you. That's 44 past 7 a.m. local time, and let's recast about the ceiling fan is cloud temperature now 19 degrees Celsius. So on behalf of this crew, thank you for your attention. For Choose Latin Line, as an issue, excellent weekend, good day. Tripulação 10.000 pés para parar para o pouso. O que achou do voo? Loucura, mano. Loucura. Ah, doideira, né? Nossa. Pesado, né? Turbulência, olha que decola. Ei, acabamos de sair, já vamos pegar outro voo. Tá. Aí, galera. Outro voo. Vamos pra Recife agora. É brabo o negócio.
doideira, mano. Que doideira que você tem, olha aqui. Galera, acabamos de sair, né? Para um barco do Recife. Agora a gente tá pegando esse... É um ônibus, né, mano? É um ônibus. É muito grande ali. Ih, que loucura. Olha o avião. Não dá pra ver. Não vai dar pra ver. Mas é muito alto, né, mano? O aeroporto do Brasil é gigante. Tô ansioso pra ver pra onde ele vai. Vai levar um avião pra lá. Que massa, que experiência. Pessoal, a gente não sabe onde é que a gente vai. A gente só tá indo. Ah, abriu o voo é pau. Pau. Você tem uma passagem no lixo lá, né? Peguei passagem no lixo, galera. Vou ensinar vocês depois como faz. Não, não pode, né? Não pode ensinar. Acho que dá ruim, né? Não, mas... Deixa quieto. Não vou ensinar, não. Pô, olha aquele lá, parece um carrinho de três rodas. Tá vendo lá? Nossa, exatamente. Olha lá. O negócio parece da NASA, né? Doideira, mano. Esse NASA. Parece que a gente tá na NASA. Motorista. Motorista. Aguarda um pouco aí, por favor. Jurete, eu quero que seja o final do presente. Nossa, tem um avião do Bolsonaro ainda. Avião do Bolsonaro? O quê? Sair do voo aqui, estamos no aeroporto Guararapes. Aeroporto Guararapes. Quem? Como é que é o nome? Recife. Em Recife aqui, acabamos de chegar, tinha uma turbulência danada. Tem quase uma hora em turbulência lá. E agora vamos filmar, né? Aqui em Recife, né? Pra ver como é que é, né? Agora vamos dar, chegamos no destino. Caramba! Final agora sim. Ô, oh, você não viu a turbulência, né? Não vi. Mano, eu vi a bruxa, tá? Ô, oh, juro, mano. Juro, acho que até consegui filmar alguma coisa. Eu só, ó. Eu só vi a tua cabeça assim, ó. Blum, blum. Falei, meu Deus. Aí, ó, tamo com as malas. E é isso aí, né? Vamos ver se comemos alguma coisa agora. Comer alguma coisa agora. Mano, eu vou filmar tudo, não tô nem aí pra galera ver. Isso aí. Nem que a gente peça umas moedinhas aí. Tá ligado? Você começa a engatar carrinho, eles dão dinheiro, né? Vamos fazer algum trampo. Ganhar dinheiro assim? Fazer algum trampo pra ganhar uma grana aí. É verdade, vamos trabalhar. Vamos trabalhar no aeroporto? Então fechou, galera. Vamos trabalhar no aeroporto pra ganhar uma grana pra comer. Isso aí. Galera, acabamos de sair de lá, ó. Lá é a... Aeroporto de? Aeroporto Guararapes. Guararapes. E agora a gente tá atravessando a rua aqui, ó. Perto aqui, ó. Fecha lá e já era. Calorão, a gente tem que comer, né, mano? Calorão, meu Deus do céu. Meu, deve estar quantos graus aqui, Lela? Deve estar uns 28 graus. 28 graus? É. O jeito, né? Atravessar aqui, mano, fecha muito essa coisa aqui. Tá maluco, velho. Olha onde é que nós estamos. Recife, Pernambuco. Uau. Ihu! Liri. Liri.
Caramba, velho, Recife. Diz que tem tubarão pra caramba aqui, galera. Falaram que tem muito tubarão aqui em Pernambuco. Meu, quem for de Pernambuco aí dá um salve. Finalizando aqui esse vídeo aí, galera. Praia de Pernambuco, Recife, ó. A gente tá bem na praiona, gigante. Mas dizem que tem muito tubarão, galera. Ei, Leila, tá feliz? Cara, que lugar maravilhoso, né? Agora a gente só tem que achar um jeito de comer, né, mano? Só o quê? Pedir moeda, né? Ah, pois é, né? É o jeito, né? Estamos sem nada aqui, né? Galera, estamos sem nada aqui, mas, né? Se Deus quiser, vai que cai um anjo aí, né? Que ajuda nós aí. Mas isso aí, quem tiver em Recife, quem for do Recife, né? E quiser dar um salve pra nós aí, a gente vai estar todo dia na praia. É isso aí, é nóis, valeu, fui!